Olá, queridos amigos, que bom rever vocês. Que bom estarmos juntos de novo para a gente poder meditar em algumas coisas muito interessantes de saúde. E o assunto de hoje é sobre o sol. E nós vamos ver quanto benefício ele faz na sua vida e na minha vida também. Vamos meditar um pouco na palavra também referente ao sol. E você talvez aprenda algumas coisas novas também. Mas olha, eu quero convidar você para o dia 15 e dia 16. Nós vamos ter uma visita muito especial do pastor Maurício Lima. Ele é do Rio de Janeiro, ele está vindo para cá ficar um final de semana conosco. E o encontro com ele vai ser na quadra Murilo Badaró. Você já esteve lá, você conhece. Vai ser no dia 15, sexta-feira, às 7h30 da noite. E no sábado, dia 16, 9 horas da manhã e 4 horas da tarde. Nós teremos um encontro muito especial, eu estou convidando você para estar conosco, ok? Então, bote na sua agenda esse encontro na quadra Murilo Badaró, no dia 15 e no dia 16 de julho, tudo bem? Bom, eu quero também deixar contigo o meu telefone, talvez até você queira tirar algumas dúvidas, fazer algumas perguntas. O meu residencial é 3621-8907, ok? Então, 3621-8907. E se você quiser ligar para o WhatsApp, quiser o meu número pessoal, você pode também ligar para 991-553997. E desejando entrar em contato, dar um bom dia, uma boa noite, ou fazer algumas perguntas para tirar algumas dúvidas bíblicas, estamos à sua disposição também. E quem sabe até, se você desejar, nós iremos à sua casa conversar com você, bater papo, orar juntos e também esclarecer alguns pontos importantes da palavra de Deus. Ok? Então, vamos para o intervalo agora e depois, então, nós vamos ver o vídeo e após o vídeo vamos meditar um pouquinho na palavra de Deus. Até já! Viaje com segurança e tranquilidade. Contrate já Evandro Táxi, profissional com 22 anos de experiência. Carro confortável com ar-condicionado e totalmente segurado. Evandro Táxi, levando você até o seu destino com responsabilidade e confiança. Na Lu Modas tem confecções em geral a partir de R$ 9,90. Blusas, saias, vestidos, calças, bermudas, peças íntimas, rasteirinhas, arranjos de flores e também produtos da Natura. São preços variados de 10, 12, 20 e até R$ 30. Faça-nos uma visita. Lu Modas, Avenida Santos Dumont 383, frente à Pneumax. Telefone 9193-4906, 99983-3925. Esquinão do 12, sua loja de preço único de Nanuque. Qualquer peça, somente R$ 12. E você ainda encontra peças na banca a R$ 5 e R$ 10. Você pode comprar em todos os cartões. Venha nos fazer uma visita. O Esquinão do 12 tem sempre grandes novidades para você. Esquinão do 12, Santos Dumont 336, Nanuque. Milkshake Mais, as três maravilhas reunidas em um só lugar. Milkshake, açaí e sorvete. Saboreie o que tem de melhor no calçadão de Nanuque. Adoce sua vida. Milkshake Mais, o sabor está aqui.
Pão Integral da Natural Pães, uma empresa de saúde para a sua família. Pedidos pelo telefone 33-3621-8907 ou WhatsApp 319-7528-4712. Tim Pão Integral é Natural Pães. Manchas pelo corpo e até câncer de pele fizeram com que o mocinho passasse a ser visto como vilão. Mas ao contrário do que muitos pensam, o sol oferece mais benefícios que prejuízos à saúde. Banhos de sol até as 10 da manhã e após as 4 da tarde fazem muito bem a qualquer um. Se a gente vai considerar uma casa, é importante os raios do sol que eles entrem porque o sol é um excelente bactericida. A radiação ultravioleta danifica o DNA da bactéria e ela não consegue viver, então está erradicada. Considerando nós, né, seres humanos, a gente tem muitos benefícios pela luz do sol. Então, quando nós nos expomos ao sol no momento em que a radiação ultravioleta está mais intensa, essa radiação ela transforma na nossa pele, ela ativa na pele a vitamina D. O uso do protetor solar é obrigatório para quase todos os tipos de pele e deve ser indicado por um dermatologista, que vai determinar qual o fator de proteção adequado. A pele dos braços, mãos, pescoço e rosto, que ficam constantemente expostas, devem receber um cuidado maior, sendo protegidas mesmo em ambientes que recebem apenas luz artificial. Pessoas que saem de casa antes de o sol nascer, passam o dia no escritório e voltam para casa à noite, devem aproveitar os horários vagos para se expor ao sol. No horário de almoço, por exemplo, se você consegue fazer sobrar uns 10 ou 15 minutos, né, você pode expor ali uma área do teu corpo equivalente ali aos braços. Se você conseguir expor as pernas em um tempo, você já tem a tua necessidade diária de sol atendida por essa exposição. Calcula-se que a área necessária de sol seja 15 a 20% da pele do corpo no sol. Mesmo nos horários em que a luz do sol é mais intensa, ainda assim é possível tirar proveito dela. Naqueles horários em que a radiação é mais forte, que a gente não deve ficar muito tempo, entre as 10 e as 4 horas da tarde, às 10 da manhã e às 4 horas da tarde, é o melhor horário para produzir vitamina D. 10, 15 minutos é suficiente. Ninguém vai desenvolver câncer de pele por 10 ou 15 minutos no sol, que é bem diferente de ficar uma hora, duas horas. Além de fortalecer o sistema imunológico, a luz solar também é um excelente remédio no combate à depressão. A luz solar ela é extremamente importante no tratamento da depressão. Pessoas que moram em países onde tem invernos muito longos ou em lugares onde é muito frequente dias nublados, tem uma incidência muito alta de depressão e de suicídio. Então, a luz solar, o uso da luz do dia é muito importante. A pessoa que tem depressão normalmente tem aquela tendência de querer ficar num quarto escuro, fechado, não sair, não ver ninguém. Isso acaba atrapalhando o próprio tratamento. É interessantíssimo que essa pessoa, mesmo contra a vontade, mesmo sem nenhum interesse em sair, que ela vá ao sol, se possível, faça atividade física ao sol. E então, gostaram do vídeo? Viu quanta coisa interessante o sol pode trazer de benefício para a sua vida, para a sua saúde, não é? Purificar a sua pele, purificar o ambiente lá do seu lar. Às vezes as pessoas ficam preocupadas com os móveis, porque vai queimar os móveis, né? Mas olha só, é melhor queimar os móveis do que queimar a sua saúde, não é verdade? Mas olha só,
Você já observou o que a Bíblia fala sobre o sol? Vamos ver algumas coisas espirituais muito interessantes. Eu separei aqui alguns textos bíblicos que você pode acompanhar. Pegue a sua Bíblia aí. Vai lá. Vou dar tempo para você pegar a sua Bíblia e você vai abrir lá no meio da Bíblia, no livro de Salmos. Isso. É o Salmo 84. E ali no Salmo 84, tem uma revelação interessante que você vai gostar de poder ler e meditar também. Bom, eu estou aqui com a tradução Almeida, né? João Ferreira de Almeida, revista e atualizada. Se você estiver aí com a corrigida, revista e corrigida, né? Você poderá talvez ter alguma palavrinha diferente, ok? Então, nós vamos ver aqui, ó. No Salmo 84, verso 11, diz assim: porque o Senhor Deus é sol e escudo. O Senhor dá graça e glória. Nenhum bem sonega aos que andam retamente. Olha só, a Bíblia chama Deus de sol. Diz, ele é sol. E aqui nós vemos a maneira metafórica que a Bíblia usa para se referir a Deus, querendo exaltar alguma qualidade de Deus. Veja, você sabe que sol é alegria. Já viu no vídeo que o sol purifica, é importante para a saúde. E aqui a Bíblia diz que Deus é sol, é escudo também. E a gente vai pegar esse princípio aqui de comparação para entender, inclusive, algumas profecias que estão espalhadas na Bíblia. E daqui a pouquinho a gente vai poder analisar numa outra passagem. Eu quero convidar você agora a observar o que a Bíblia fala sobre o sol em Malaquias. Você vai passando as páginas até chegar o último livro do Antigo Testamento. E ali você vai encontrar o livro de Malaquias. Malaquias, no capítulo 4, verso 2, refere-se ao sol também, mas apresenta uma característica nova. Olha o que diz aqui. Malaquias 4, 2 diz assim: mas para vós outros que temeis o meu nome, nascerá o sol da justiça. Você sabia que existe o sol da justiça? Interessante, né? É mais uma metáfora que ele está usando aqui, mas querendo descrever alguma coisa importante do caráter de Deus, não é? O sol da justiça que haveria de nascer seria o quê? Será que seria Jesus que haveria de nascer? Você sabe que o Antigo Testamento todo é convidando os leitores a se preparar para receber Jesus, o Messias que viria a essa terra de forma humana, morreria por nós e nos daria a bênção da salvação. Todo o Antigo Testamento é preparando o judeu, o leitor, ou qualquer um que aceitasse a Deus, para receber o Messias. Então, o Antigo Testamento todo é assim. E quando ele fala aqui que nasceria o sol da justiça, com certeza seria uma grande bênção que está se relacionando a Deus também. Porque, como você já viu, Deus é sol, não é? O Senhor é sol. E o sol da justiça, quem é que poderia ser um produtor de justiça melhor do que Deus? Existe? Não existe. Mas analise mais uma passagem comigo. Agora vamos voltar para Daniel. Daniel tem uma visão muito interessante. E ele vê um ser magnífico, esplendoroso, e que, em certo sentido, ele fica assim até meio que temeroso ao ver aquela visão, daquela imagem bonita, linda, diferente. Procure o livro de Daniel, capítulo 10. E ali em Daniel, capítulo 10, você vai procurar o versinho 6. Em Daniel, agora, no verso 6, Daniel conta que teve uma visão. E ele viu uma pessoa. E ele descreve essa pessoa. E essa pessoa aqui, eu acho que deve ser Jesus. Mas você vai poder analisar junto comigo. Daniel 10, 6. Vamos ver o que diz aqui. Diz assim: ao ver essa pessoa, ele diz: o seu corpo era como o berilo, o seu rosto como um relâmpago. Você já olhou para o relâmpago? Sabe como é o relâmpago, o brilho do relâmpago?
Veja que o rosto deste ser era como um relâmpago. E o relâmpago, quando brilha, num dia que de chuva, é muito bonito, ilumina tudo. E quando é de noite, então, você vê o céu inteiro iluminado com o relâmpago, né? E ele agora aqui apresenta outros detalhes, dizendo: os seus olhos como tochas de fogo, os seus braços e os seus pés brilhavam como bronze polido, e a voz das suas palavras era como o estrondo de muita gente. Olha que imagem tremenda, não é verdade? Olha que imagem interessante. Deve ter feito Daniel ficar super admirado de ver aquela imagem. E diante do contexto que nós estamos seguindo aqui, com certeza refere-se a Deus, com certeza refere-se, quem sabe, até mesmo ao Filho de Deus, que ele vê naquela visão, e ali aquela imagem, né, dá a ele uma certa identidade, ou melhor, ele dá uma certa interpretação das coisas que deveriam ocorrer, descritas no capítulo 10 de Daniel, que você depois poderá ler e até mesmo se inteirar melhor do assunto ali. Mas continuando a analisar a Bíblia, no Antigo Testamento ainda, nós encontramos uma imagem de luz, de lâmpada, para um livro muito especial. Veja no Salmo 119, versinho 105. Procure lá agora. Salmo 119, versinho 105, refere-se a algo muito especial que você ama, que nós todos amamos, e que faz uma diferença incrível na nossa vida. Salmo 119, verso 105, diz assim: lâmpada para os meus pés é a tua palavra, e luz para os meus caminhos. Você está observando que a Bíblia, que foi escrita por homens santos, inspirados pelo Espírito Santo, inspirados por Deus. Deus é o sol. Tudo que vem dele é luz. E a Bíblia também é luz. A Bíblia também é lâmpada. A Bíblia ilumina. Deus ilumina a sua vida. A Bíblia também ilumina a sua vida. E nós estamos observando aqui no Antigo Testamento como é que o sol, a luz, o relâmpago está associado à pessoa de Deus. Não é interessante? E aí, nós podemos ver que o Antigo Testamento apresenta Deus dentro dessa imagem bonita, porque o sol realmente é a luz. Quando a luz chega, todo mundo diz: ei, que bom que chegou a luz, quando é uma noite que está faltando luz, né? Você já deve ter passado por essa experiência de faltar luz e querer fazer algumas coisas e não poder. E quando chega, a gente ouve as pessoas festejando a chegada da luz. Realmente, Deus é uma festa, porque Ele é a luz da sua vida e da minha vida. Mas o que tal agora nós irmos para o Novo Testamento? Lá no Novo Testamento, nós encontramos algumas passagens. E eu quero convidar você agora para abrir o livro de Mateus, capítulo 13. No livro de Mateus, o primeiro livro do Novo Testamento, nós encontramos, no capítulo 13, verso 43, uma afirmação interessante a respeito de Jesus. E a respeito também, de pessoas relacionadas a Jesus. Olha o que diz aqui. Mateus 13, 43, diz assim: então os justos resplandecerão como o sol. Olha, os justos resplandecendo como o sol. Então, Deus é sol, Jesus também é comparado ao sol. E agora aqueles que creem em Jesus, que amam Jesus, que adoram Jesus, que têm Jesus no coração, também resplandecem como o sol, diz aqui. E eles resplandecerão no reino de seu Pai. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Viram? Então, ele é o sol. E se ele entra no nosso coração, no seu coração, você também começa a resplandecer. E olha, e é no reino de Deus. Mas tem algumas outras passagens que a Bíblia fala que nós podemos analisar no Novo Testamento. E agora, no capítulo 17 de Mateus, você vai procurar o versinho número 2. E lá diz assim: e foi transfigurado diante deles. Jesus havia, naquele dia, chamado três discípulos, três apóstolos. E aqui os nomes, no verso 1, diz que era Pedro, Tiago e João.
e os levou até um alto monte. E chegando ali, ele tinha um propósito de conversar com algumas pessoas que viriam de forma especial confortá-lo. Sabe quais eram as pessoas que ele deveria conversar? Ele deveria conversar com Elias, que não morreu e foi levado vivo ao céu, e com Moisés, que havia morrido, mas que agora estava vivo ali, porque ele também veio conversar junto com Elias, ver os dois vieram conversar com Jesus. E quando ele começou esta conversa ali, quando chegou um momento especial, a Bíblia revela para nós que ele foi transfigurado diante dos apóstolos, diante dos discípulos. O seu rosto resplandecia como o sol, e as suas vestes tornaram-se brancas como a luz. Viram? Que imagem linda! Pedro, Tiago e João devem ter ficado assim, embevecidos de ver aquela imagem maravilhosa, não é? De Jesus sendo transfigurado, conversando com Moisés, conversando com Elias, Moisés confortando ele, Elias confortando também Jesus, e depois daquela conferência que eles tiveram ali, os dois foram embora. Mas eles viram essa imagem, como tinha ficado o rosto de Jesus. Note que se você pegar essa passagem e comparar com o Antigo Testamento, diz que o Senhor é sol. E aqui Jesus, ó, com semblante de sol também. Vamos analisar mais uma passagem? Agora em Atos. Procure lá o livro de Atos, também no Novo Testamento, o verso 26. E ali você vai encontrar o verso 13. Nesse capítulo, Paulo está conversando com algumas pessoas e está contando o que aconteceu com ele, porque ele estava indo para Damasco para perseguir o povo de Deus em certa época. E quando ele estava indo, aconteceu que Jesus apareceu a ele, mas ele não viu o formato de Jesus, ele viu apenas uma luz poderosa, maravilhosa. E ele ouviu o som da voz de Jesus conversando com ele. Naquela época ele se chamava Saulo, né? Depois foi chamado de Paulo, com a mudança da vida dele. Mas olha só, no capítulo 26 de Atos, verso 13. Olha o que diz aqui ele contando. Ao meio-dia, ó rei, indo eu caminho fora, vi uma luz no céu, mais resplandecente que o sol, que brilhou ao redor de mim e dos que iam comigo. E se você ler o capítulo todo, você vai ver que ele está contando que foi um encontro que ele teve com Jesus. E essa luz saía de onde? Saía de quem? Mais brilhante que o sol. Se é difícil olhar para o sol, imagina o que é olhar para essa luz. Você já viu luz de solda quando eles estão lá soldando? Não dá para olhar não, que aquilo ali pode até cegar a gente, não é verdade? Mas imagina uma luz brilhante, tão poderosa que realmente não dá para olhar. Haja vista que Paulo disse que ele ficou 3 dias cego, possivelmente por causa daquela luz intensa ali, poderosa, não é? Então, a Bíblia mostra para nós aqui que ele, Jesus, também é identificado como sol ou metaforizado como sol, não é isso? Mas eu quero convidar você agora para ver a última passagem, as últimas passagens que estão em Apocalipse capítulo 1, verso 16. Lá em Apocalipse capítulo 1, verso 16, João tem uma visão da pessoa de Jesus. E nessa imagem ele vê Jesus e descreve com as seguintes palavras: tinha na mão direita 7 estrelas, e da boca saía-lhe uma afiada espada de 2 gumes. O seu rosto brilhava como o sol na sua força. E em Apocalipse capítulo 10, verso 1, diz a mesma coisa, que ele vê um anjo, e esse anjo com um pé no mar e outro na terra, e o rosto dele também brilhava como o sol. E lá em Apocalipse capítulo 12, verso 1, ele diz que vê uma mulher vestida de sol. Na Bíblia, mulher simboliza a igreja de Deus.
uma mulher vestida de sol e a igreja revestida de sol, ou revestida de Jesus. Você gostaria de fazer parte desta igreja? Você já está fazendo parte desta igreja? Você é a igreja revestida do sol? Queridos, que o sol da justiça, o nosso Salvador, possa fazer a diferença iluminando a sua vida para sempre. E eu gostaria de fazer uma oração com você, pedindo a Deus que a luz de Jesus, a luz da palavra, possa iluminar a sua vida até o dia quando ele voltar nas nuvens e puder arrebatar os seus escolhidos. Vamos fazer uma oração? Querido Pai que está nos céus, muito obrigado pelo sol da justiça. E obrigado porque a tua palavra ilumina a nossa vida. Nos ajude a nos manter iluminados todos os dias, até que um dia Jesus apareça nas nuvens do céu e nos leve para a eternidade. Te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Queridos, até a próxima oportunidade, quando vamos analisar mais um item de saúde. Que Deus abençoe a cada um de vocês e os mantenha até a volta de Jesus.